A Ferrari Califórnia é um legítimo ganturré, aquele carro que você vai pegar a estrada por longas distâncias, então ele tem que ser confortável e ao mesmo tempo esportivo. E a primeira Ferrari feita com esse enfoque. E a gente pode dizer também que a primeira Ferrari feita para você usar no dia a dia, ela permite que você use ela no dia a dia com extremo conforto. Isso é algo raro nas Ferrari. É um carro que vai te entregar todo o desempenho que toda Ferrari vai te entregar. Não é porque ela é a versão de entrada ou é a versão que vai ser conversível durante todo o mesmo tempo que ela vai perder nada da sua esportividade e nada do charme e desempenho que toda Ferrari deve ter. Então ela tem aquele emblema ali, não é à toa. Você olha para o cavalinho ali da Ferrari, ele te inspira e te dá um status. É um carro que vai te desempenhar tudo que aquela marca deve entregar para você. Esse nome, na verdade, ele veio de outras Ferraris de décadas passadas. Ela vem da década de 50 e década de 60, onde a Ferrari tinha a 250 GT Spider, Califórnia, e tinha também a 365 Califórnia na década de 60. Então, se eu colocar um nome desse, Califórnia, num carro de produção em 2008, é um carro que tem que representar muito bem esse nome. Ela resgata todos os elementos visuais. Quando a gente fala de elementos visuais, a gente está falando da grade dianteira, da grade lateral para refrigeração, a gente está falando de uma linha de cintura que ela é um pouco mais elevada na traseira. Todos esses elementos, eles fazem referência às primeiras Californias, que era um carro maravilhoso. Então quem conhece Ferrari, quem gosta de Ferrari, quem sabe a história de Ferrari, conseguiu identificar todos os pequenos elementos da Califórnia atual que remetem às antigas. E a Ferrari e a Pininfarina fizeram isso de uma maneira assim, maravilhosa, porque o carro ficou harmônico, ele ficou moderno e ao mesmo tempo ele é uma homenagem ao passado da Ferrari. É algo difícil de você conseguir. A Ferrari investiu mais de 1000 horas em túnel de vento para poder criar esse carro, para poder fazer com que ele tenha o melhor quociente aerodinâmico que a Ferrari já fez até o lançamento da F12. Então é um carro que foi o carro com o melhor quociente aerodinâmico durante muito tempo da Ferrari. Isso representa muita coisa. Então, antes dela, a Ferrari tinha como melhor coeficiente aerodinâmico de 0,34 e a Califórnia veio com 0,32, que se tirar 0,2 aí no coeficiente aerodinâmico do carro, faz uma diferença enorme. Pela primeira vez, a Ferrari está fazendo um coupé cabriolet, que é um carro caracterizado por ser um cabriolet, ser um conversível e também por ser um coupé, e isso vem do seu teto rígido. E uma coisa interessante do teto rígido da Ferrari Califórnia, ele é um teto rígido de alumínio e ele é 5 kg mais leve que o teto de lona da Ferrari 430. A Califórnia, ela vem com um motor 4.3 de 8 para 60 cavalos e quase 50 kg de torque. Então é um carro que tem um motor muito bom, consegue desenvolver muito bem a Califórnia, onde você tem um 0 a 100 de 4 segundos ou abaixo de 4 segundos após teste. Você tem uma velocidade máxima de 310 km por hora. Então é um carro que passa da barreira de 300 km por hora. O motor, ele é o mesmo da F430, mas ele tem uma calibração um pouco diferente. Ele tem um compromisso maior com o conforto, com aquele desempenho um pouco mais homogêneo, que vai entregar mais sofisticação, vai entregar mais conforto, mais luxo para quem está andando. Ele tira a rispidez do esportivo e coloca essa elegância, esse conforto que você tem no Gran Turismo. Então é um carro que tem 460 cavalos a 7.750 RPM. E ele tem mais torque que a F430. A F430 está com 47 kg de torque e ele tem 49 kg de torque. A Califórnia foi feita para poder ter um carro que é super usável, então é um motor que tem torque de baixa, onde você consegue usar o carro no modo automático, que tem um câmbio de embreagem ali que é super usável, super confortável, como se fosse um câmbio automático qualquer carro, quando você está usando ele dessa maneira. Você tem o modo comfort no manetino, que te possibilita isso. Quando você entra na Califórnia, você percebe o cuidado que a Ferrari teve em todos os arremates do carro. Tem um luxo aparente, é nítido a impressão visual que você tem do carro, ele traz esse conforto visual. E a primeira Ferrari que traz isso, e depois essa tendência é seguida nos demais carros. Então quando a gente pega uma 458, que tem um luxo muito aparente, esse conceito de luxo vem da Califórnia. A Califórnia é a primeira Ferrari com esse interior luxuoso que te salta aos olhos dessa maneira. Tem o modo esporte, onde o carro já fica mais esperto com tudo, então a direção fica mais esperta, o acelerador fica mais responsivo, o controle de tração fica mais permissivo, e além disso você tem o modo CT off, onde o carro vai desligar todas as assistências eletrônicas do carro, deixar apenas EBS, coisas bem básicas,
e vai deixar você realmente utilizar o máximo que o carro pode proporcionar e trazer esse super esportivo que existe dentro da Califórnia realmente na pele. Você consegue sentir na hora que você troca os modos de condução, na hora que você começa a abusar e esticar mais o carro e ir para uma estrada de serra, onde você vai conseguir realmente abusar das curvas, chegar no limite do carro, você consegue sentir toda a dinâmica e todas as horas de engenharia que a Ferrari colocou por trás desse carro para poder tornar a Califórnia que ela é hoje. Então ela não é só um carro que é só um conversível, não é só um Grand Tourer, ela tem que ser tudo isso e um super esportivo quando você quiser. E ela consegue fazer isso tudo muito bem. É um carro esportivo, é um carro que chama atenção, é um carro maravilhoso esteticamente, é um carro maravilhoso em termos de desempenho. E é isso que a gente espera na Ferrari California. É isso que a gente espera de uma Ferrari.